Fala, comadre, fala, compadre, sejam muito bem-vindos à sua Rádio Flórida Brasil, a number one, a rádio dos brasileiros nos Estados Unidos. Estou aqui também pelo meu canal do YouTube, sejam muito bem-vindos, comadre, compadre. Hoje eu estou aqui, gente, com um convidado pra lá de especial. Léo, queria te agradecer primeiramente por você estar aqui comigo. Obrigado, foi um prazer estar aqui. Ah, que bênção. Gente, e o Léo, quem que é o Léo? Léo Leonardo Gurgel, ele é o nosso especialista em financiamento imobiliário. Você que está nos escutando, você que está nos assistindo aí pelo canal do YouTube e você quer fazer um financiamento imobiliário. Tem vários, né, Léo? Hoje nós vamos abordar, porque tem internacional, você que está no Brasil, sim. Né? Muitos brasileiros têm dolarizado o seu patrimônio, né? Investido nos Estados Unidos. E você que está aqui com IT Number, com Social, tem vários tipos de financiamento. Hoje a gente vai bater um papo bem descontraído, mas para te apresentar, queria te apresentar com o Léo, um menino de ouro. É um homem maravilhoso, casado, tem uma família linda. Obrigado. E eu falo, é um menino que é novinho, né? A carinha dele de novo, né, comadre? Mas ele é assim, gente, todos os meus clientes, ele tem surpreendido com o seu trabalho. E você sabe que eu só indico quando eu realmente acredito. Né? Então, todos os meus clientes eu tenho indicado ao Léo, porque ele faz a parte de financiamento. Eu faço a parte de venda, eu não faço o financiamento do seu imóvel. Né? Como corretora de imóveis, eu somente vou te vender ou vender a sua propriedade, alugar para você. Mas a parte de financiamento, quem trata tudo isso é o Léo. É assim mesmo, né, Léo? Isso mesmo. Cada um no seu quadrado, né? Cada um. Ela faz um pouquinho da venda e eu faço, como o pessoal fala, fazer o dinheiro brotar do chão. Né? Fazer o dinheiro sair do chão, porque precisa financiar esse imóvel. Léo, a gente tem visto aí, né, que deu muita aumentada nos juros. Embora quando a gente fala com brasileiro no Brasil, mesmo falando o número, ele ainda acha baixo, porque realmente perto do Brasil ainda é baixo. Com certeza. Né? Mas para os nossos padrões aqui, ele deu uma subida aí nessa taxa de juros. Só que a gente tem conseguido coisa boa, né? Que nem o Léo conseguiu menos entrada agora para um cliente. Ou então a gente consegue diminuir um pouco no closing costs para o cliente também para ajudar. A gente sempre tenta, né, Léo? Isso. Se não é do meu lado, é do lado da tela. Então, a gente um ajuda o outro para a gente chegar aonde que normalmente o cliente está feliz, né? Verdade. Então esse é o foco, né? A experiência para o cliente. Então, a gente, melhor experiência. Eu e você, a gente tem criado um time que nós unimos para fazer a experiência melhor para o cliente. Com certeza. Ô, Léo, fala para nós, eu tenho muitos seguidores, né, e muitas pessoas que estão no Brasil. Até uma cliente que a gente está falando, ela mora aqui, mas os pais que vão financiar moram no Brasil. Como que funciona o financiamento estrangeiro? O financiamento estrangeiro é até mais fácil do que quem está morando aqui. Verdade. Por quê? Normalmente você precisa só dos ativos da conta. Sim. Passaporte, visto válido, e você vai comprar uma casa com 30% de entrada como investimento aqui nos Estados Unidos. Sim. Então, os ativos têm que estar na conta pelo menos 60, 90 dias para o banco liberar com o extrato bancário, né? E também tem a forma que a gente pode comprovar a renda para conseguir um juros melhor. Sim. Mas aí depende de cada um como que eles querem, né? Sim. Então, a pessoa, a partir dela ter, por exemplo, os 30, ela vai comprar um imóvel de 300 mil, vamos simplificar. Sim. Ela tem lá em torno de 100 mil. Ela vai somente justificar aquele 100 mil, que está a partir de uns 2 meses na conta, foi um imóvel que ela vendeu, foi um investimento, foi alguma coisa, e só isso. Só isso. Tem, uau, tem a partir disso já consegue comprar. Sim, aí também tem que incluir também o custo de fazer o trâmite todo, né? O sim. Custo de fazer o fechamento, que é o closing cost, como que chama aqui. Sim. Normalmente, depende de cada unidade, tem a sua variedade. Então, é difícil de falar assim, é 5%, sim, é 8%. Cada um tem seu critério, cada propriedade é diferente. Gente, para você ver, né? E uma curiosidade para vocês, você sabia que estrangeiro não consegue comprar imóvel financiado no Brasil. Não sei se você sabe disso, Léo. Sério? Sério. Eu não sei, não. Eu moro aqui muito tempo. Você mora aqui há muito tempo, você não sabe. Mas o que acontece? Um americano quiser comprar um imóvel financiado na Caixa Econômica Federal ou em qualquer banco brasileiro, ele não consegue. Né? Ele só consegue comprar no cash, à vista. E diferente dos Estados Unidos. Por isso que é a maior potência mundial e tantos países, né? Não é só o Brasil que investe aqui. Tantos países investem aqui. Porque você não precisa ter o documento americano, Social Security, como no Brasil, o CPF, para você financiar. O América, né, os bancos americanos são abertos a investidores estrangeiros poder comprar imóvel diferente do Brasil que você não financia se você não tiver o CPF. É uma dúvida aí. Muito diferente. Uma curiosidade muito diferente. E o que acontece também? Para a gente falar aí sobre o investimento estrangeiro. Léo, como que é feito para a pessoa que está no Brasil, por exemplo, o pessoal que está vendo a gente também lá do YouTube, conta para eles, porque eles têm medo.
Poxa, eu vou comprar um apartamento lá na Flórida. Como que é isso? Os documentos, sai tudo no meu nome, tudo direitinho? Como é que funciona? Os documentos sai sim, sai tudo no seu nome. Ou no nome de uma empresa, dependendo como que você quiser. Né? Tem pessoa que gosta de abrir a empresa e deixar esse imóvel no nome da empresa. Também é algo que também pode proteger no futuro. Sim. Sai sim tudo no seu nome, você teria que vir aqui em pessoa ou aí mesmo do Brasil verificar, né, para você assinar. Ou você assina também num consulado ou num lugar específico que a companhia de título ou a companhia que faz a escritura aqui pode o português, a hora que trava aqui. Não, não tem problema. Que pode selecionar uma pessoa, tipo assim, um consulado ou uma embaixada americana para você ir lá e já fazer agendamento para você assinar. Bacana isso. Olha só, né? Então, se você não vem, que às vezes você vem aqui escolher seu imóvel, mas passou do prazo, porque a gente sabe que do dia que você escolhe o imóvel e a oferta é aceita, a gente tem de 30, 45 dias para você pegar as chaves de fato. E às vezes você já voltou pro Brasil, né? Você já viu aquele imóvel, já escolheu, já tá tudo certo, mas você teve que voltar. E aí tá nesses trâmites finais, então você ainda pode até assinar pelo do Brasil, assim, eu não sabia, pra minha pessoa teria que vir, sim, né? Tô sabendo aí agora. Mas aí, como tem a Tamara, né? A Tamara mostra o vídeo delas lindo, maravilhoso, que a gente vê no Instagram ou no YouTube, sim, a pessoa vai já escolhe a casa, aí quando tá perto do fechamento, eu consideraria. É melhor você vir em pessoa, sim, assinar. Pra pegar a chave, entrar na sua casa, claro, né? Claro, tirar o vídeo, sim, né? Brincar, estourar o champanhe, é isso que a gente, sim, gosta. Essa é a melhor parte, gente. Essa é a melhor parte. Gente, então vamos lá. Eu tava aqui com o Léo, a gente foi pra esse intervalo e a gente volta agora. Ele tava me explicando a questão do financiamento, né, para estrangeiro. Léo, como que é o financiamento para estrangeiro? A questão que você falou da transferência bancária, para eles já verem como é feito tudo certinho, né? Você que tá nos acompanhando aí do canal do YouTube, para você ter como que você vai financiar. Você tem que mandar esse dinheiro para casa, vai dolarizar o seu patrimônio. Então é tudo declarado, tudo direitinho, né, Léo? Correto. Normalmente a gente encontra isso muito, que as pessoas têm muito mais medo de transferir, sim, o dinheiro para cá. Né? O pessoal fala assim, pô, ele vai roubar meu dinheiro, vou mandar pro Lula, né? Deus abençoe o Lula. Vou mandar para alguém esse dinheiro, né? Vou mandar para Cuba, vou mandar esse dinheiro para algum lugar. Então, essa área aqui é muito vigiada aqui, é vigiada pelo FBI. Sim. Então, o dinheiro entra numa conta chamada escrow account. Né, da companhia de título, da companhia de escritura, normalmente tem que ser uma transferência bancária, sim, né, do Brasil até aqui. Né, esse escrow que é... Gente, a Tyro Company é como no Brasil cartório, tá? Cartório de títulos. Então você vai estar com dinheiro nessa empresa, não vai já para quem você pagou a casa. Só no final de tudo que é dividido esse dinheiro. Porque a companhia de título pega o contrato e eles que depois chega a ordem do banco, né, e fala assim, ó, você pode mandar tal dinheiro para tal lugar. Então, o cartório que faz o direcionamento do dinheiro. Só que vai para essa conta e essa conta é, sim, muito vigiada, muito, como que eu falo? Monitorada mesmo. Que bacana. E quando é essa compra, né, internacional para investidor, que você está lá no Brasil, demora um pouco mais para ele pegar as chaves, né? Por exemplo, eu vou mostrar os imóveis, ele vai escolher, gostou, mandamos oferta, o dono da casa aceitou. É um trâmite diferente do que quando você está aqui, né? Correto. Aqui, normalmente, é entre 20 a 30 dias, né? Sim. Nossa companhia dá para fechar até em 7 dias. A gente gosta de dar um período porque... Nenhuma casa é igual a outra casa, verdade, nenhum condado é igual a outro condado. Eu e a Tamara pode falar isso, verdade, porque muda. Cada muda, tem hora que é mais rápido, tem hora que é mais devagar. Mas normalmente uma transação internacional, porque a gente está lidando com fatos internacionais, leva um pouquinho mais de tempo. Entre 30 a 45 dias, sim, mais de tempo a gente tem melhor, porque e se acontecer? Verdade. E se o banco pedir alguma coisa? A gente tem esse tempo para a gente correr atrás dessas coisas e não estar fora do contrato. Porque se a gente estiver fora do contrato, fica em perigo, sim, o depósito do cliente. Sim, então tem todo um período ali para você correr e fazer toda a sua transação. Normalmente, né, de uma semana a 30 dias, quando a pessoa é aqui, está fazendo social security, no IT number, e quando é estrangeiro, até 45 dias. Léo, estamos de volta com madre e compadre no nosso último bloco, e agora... Sobre os juros, né? Estamos aqui com o Léo, da Redfin. Léo, fala para nós como que tá, né? A gente tem visto bastante mudanças aí em juros. Primeiro, antes da gente falar de como tá os juros,
Muito cliente tá assim, ah, vou esperar daqui 2, 3 meses para comprar, que esses juros vai cair. Ah, vou esperar dezembro, daqui 5, 6 meses, que os juros vai cair. Se juros cai esse ano, Léo? Tudo tá indicando que vai começar a cair. Oh, coisa boa. Mas se eu soubesse quando que vai começar a cair, né? Eu e você já tava rico. Sim, a gente não sabe quando, Eu não sei quando, né? É, o governo federal está esperando a subir os juros agora. Sim, então vai subir ainda mais um pouco mais do que está hoje. Correto. Sim. Vai subir 0,25, né? Uau. Bits. É, outra coisa também que vai acontecer, que vem acontecendo... É, a inflação abaixou, 3.0, isso é boa notícia, por isso que o mercado deu aquela sacudida essa semana, não sei se vocês, quem segue, viu. Sim. Mas é algo para você ficar atento. Eu falaria para você, a Tâmara pode falar, o inventário tá pouco, os preços de casa estão normalizando, só que o inventário ainda tá pouco, tá muito ou pouco? Tem pouca casa. Tem pouca casa. Sim. Então, se os juros melhorar, o inventário vai abaixar. Sim. E os preços de casa vai subir. Então a gente está tempestade perfeita ou imperfeita, dependendo qual lado da moeda você está. Mas é algo para você sempre ficar de olho do que está acontecendo agora, que é bem estratégico. Eu falaria para você, compra agora e refinancia depois. Com certeza. A gente sempre fala, o ditado nosso é, vocês namoram os juros e casa com a sua prestação mensal. Com porque o juros você sempre pode refinanciar, não é algo que você, mesmo como estrangeiro, você pode refinanciar. Uhum. Então, e você também, como estrangeiro, você pode refinanciar e tirar dinheiro para você comprar outro. Então, é algo para você ficar bem ciente nisso. Até porque nesse momento, como a gente conseguiu, né, Léo, nessas duas últimas transações, um cliente com 20% de desconto sobre o listing price. Correto. E o outro com 15 mil dólares, de 20 mil dólares de desconto sobre o preço que foi pedido pelo vendedor, e o outro com 15 mil. Então, quando está essa questão dos juros alto e a casa está no valor, você consegue negociar. Consegue se os juros baixos, a gente sabe que a pessoa tem que dar 10, 20, 30, isso, até 100 mil. Isso, aquela doideira que a gente estava em 2021, 2022, que tinha 20 ofertas na casa. Então, tá aquele impasse que vem acontecendo. O que está mantendo os preços altos? É o pouco de inventário que tem no mercado. Sim. Principalmente aqui na nossa região, né? Sim, porque todo mundo quer morar onde? Aqui onde que a gente mora, né? E aqui a gente tem só tem esse tanto de terra disponível. Só tem isso, não dá pra construir mais. Podia, né? Não pode, porque é reserva federal, né? Então... Que doideira, hein? E os juros, como que tá? Então, vamos lá. A gente tem duas situações. Os juros do estrangeiro, né? Como a gente já explicou como que é. E os juros aqui, pra quem mora aqui nos Estados Unidos. Dependendo do seu credit score, a partir de tanto. Fala pra nós, quanto que tá os juros pra estrangeiro? O estrangeiro, começa a partir de 8 pra 9 pra cima. Certo. Léo, por que isso? É, porque você tá vendo como estrangeiro, então o banco vai, né, ter aquele impasse ali. Léo, difícil de falar porque cada um é diferente. Sim, sim. Mas é a partir disso daí pra cima. A partir de 8%. Isso. Perfeito. Você tá comprando como investimento, então tem aquele... Tem que saber bem e ver os números, né? Sim, igual, ao ano, né? Isso, não é mensal, é o ano. Então, você está falando 9%, 9,8%, até 10%, até 11%, mas é ao ano. Então, sim, acaba não sendo igual no Brasil, que é ao mês, né? Não, mas o juro de financiamento imobiliário também é ao ano. Lá também. O Léo nascido aqui, viu, gente? Ele não conhece muitas coisas. Lá também, financiamento imobiliário, né? No Brasil, se não me engano, está em torno de 15% agora, 15%, 16%. Ai, tá se alto. Não me engano, está isso. Então, vamos lá. E aqui já, né, a pessoa que mora aqui no social aí, ou na itinambra, no social a partir de quanto? No social a partir de 7. A partir de 7%. 7, a gente show. Consegue 6,8 ou melhorando um pouquinho, dependendo de como que a situação financeira... Está o crédito. Está o crédito. Né? Isso daí que é... Para conseguir a melhor taxa de juros, qual que é a taxa ideal de credit score? 740. Mas... 680 já começa já a entrar naquela da... Você vai ter os juros não tão bom, mas também não ruim. Sim, bacana. Né? Então é aquele impasse ali, aquele tem hora que você... Ah, Léo, se aumentar mais 20 pontos, aí entra naquele 5% do cartão de crédito que eu te falei, ou da dívida, né? Né? Então é aquele negocinho ali que dá pra dar aquele upzinho em 30 dias, 15 dias, dependendo como que você... Melhorar um pouquinho esse crédito para conseguir melhores taxas. E agora, gente, para terminar essa entrevista que foi super gostosa, super agradável, a gente gosta de falar de notícia boa, né? E nós estamos aí no fechamento, né, Léo? Possivelmente vamos assinar o closing hoje. Isso mesmo. Mais tardar segunda-feira. E, gente, ele conseguiu uma coisa que eu vou contar, eu tenho certeza que os clientes vão pedir,
mas que ele conseguiu algo fantástico. Nós fechamos com o cliente dando 25% de entrada no ITIN number. E agora, coisa assim, de 2, 3 dias aí do dia de pegar a chave, né? Um mês depois que você fecha a sua casa, que você vai pegar as chaves, ele consegue reduzir de 25% para 20%, Léo. Correto. Que você fez, Léo? Minha filha, isso daí foi... ITIN number. É como que a gente pode servir ao cliente. Então, tem hora que a gente, igual eu falo sempre, a gente preza o relacionamento. Então, o nosso sonho da Redefine é poder as pessoas comprar uma casa e poder se tornar esse um lar. Então, a gente gosta de criar esse relacionamento, acaba a gente criando uma amizade com o comprador da casa e a gente acaba fazendo, né, uma amizade muito boa, tanto um pouco por isso que hoje em dia a gente está crescendo cada vez mais. Com certeza, vamos crescer cada vez mais. Você vê só, né, já pensou? Você fecha sua casa tendo que dar 25%, no dia de assinar o contrato você tem que pagar, o banco fala assim para você, não, eu consegui que você dê menos de entrada, consegui 20%. Foi maravilhoso, né, Léo? Foi sim. Só tenho que te agradecer. Muito obrigada, Léo. Obrigado a vocês, obrigado à Rádio Flórida.